Oi pessoal, hoje aqui estamos em 99 noites em uma floresta. Eu vou tentar sobreviver o máximo de dia. Vamos já começar. O máximo de dia que eu sobrevivi foi 150. Eu posso trazer mais vídeo de atualização, vídeo de eu fazendo as coisas. Vou pausar aqui e gravar mesmo eu volto. E aí pessoal, já liguei a fogueira e eu vou tentar caçar mais comida. Eu gosto de usar esse personagem que eu renasço com machado bom. Vai ter mais chance de dropar mais madeira e mais muda. Ele é muito bom para fazer proteção de árvore, essas coisas. Plantar aqui, né? Eu acho que eu vou juntar muita muda para tentar fazer a proteção. Eu vou pausar aqui e gravar um volta. Agora eu tenho que conseguir um pé de coelho para mim conseguir espaço bom. Vamos tentar aqui, né? Pra ver se a gente tem um pouco de sorte. Até agora nada. Aí nada. Vou matar a coelho até vir. E dropou. Vou deixar aqui, ó. Quando fica de dia, aí na vale troca com o caçador de pele. Aí pessoal, já ficou de dia. Já vou pegar o pé de coelho aqui. Dá pra ele. Isso aqui é muito bom pra pegar mais item, comida. No começo sempre faz isso. Você deixa pra pegar o machado bom no baú. Aqui o ET. Eu não sei porque isso aqui serve. Mas eu vou deixar aqui. ET deixa na fogueira pra aumentar. Agora acho que dá pra ir mais longe ainda. Vou fazer um mapa primeiro. E ó, 3 madeiras. Já vai dar pra fazer um mapa. Aí nós vamos conseguir ver onde que a gente tá. É muito útil. Enquanto vocês vêem semente, já planta. Que elas ajudam muito. Ferro também é muito bom. Fruta. Esses itens por aí. E ó, já tá no terceiro dia. Eu acho que o vendedor, quer dizer, o pegador de pele chegou. E ainda não chegou. Vou tentar já pegar a pele do lobo. Eu já troco com ele para pegar a lança. E aí vai me ajudar muito a fazer os vídeos. Já vou fazer a bússola para já salvar as crianças. Nós já estamos no dia 3 e vai acontecer um ataque alienígena. Vou tentar pegar as armas deles. Ela é muito boa. Se vocês quiserem mais vídeo como esse, vocês deixam muito like e falam nos comentários. Se vocês querem mais vídeo de mais dias, 100, 200, até 500.
Já achei uma nave alienígena. Vou ver se ela tem uma arma. Ali tem. É só pegar e sair correndo. Peguei os equipamentos. Vou ir nas outras naves. Que pode ter item bom. Tipo nessa daqui, ó. Só tem que ter muito cuidado pra não morrer. Agora de pegar e sair correndo. Não é perigoso morrer. Outra arma. Eu não vou precisar. Mas eu vou pegar um pouco dessas frutas. Que ela vai ajudar um pouco. É como tô ficando a parede de árvore. Vou ter que aumentar muito ainda. Eu consegui muito ferro pra fazer os itens. Já vou voltar. Agora é o quarto dia, vou acontecer o primeiro ataque. Eu já vou comer aqui pra ficar preparado. Agora vocês vão entender porque essa arma aqui é boa. Já colocou um laser aqui, ó. Que já vai ajudar muito. Vou ficar juntar atrás e batendo mesmo. O pior é que ela descarrega rápido. Esse é o único problema dela. Mas tirando isso é fácil matar ele. Colocar isso na fogueira para já aumentar a fogueira. Se aumenta a fogueira vai ajudar muito para crescer o mapa. Hoje eu vou salvar a primeira criança. Por isso daqui, ó, essa arma aqui é boa. Essa arma aí. Sem querer eu cair. Meu Deus. Quase que eu morri no quinto dia. Se eu ficasse bugado ali, já era pra mim. É só você ficar aqui direitinho que você não cai. Só ter cuidado. Eu fico atirando mesmo. Eu não deixar a arma descarregar. Só ficar aqui atirando mesmo. Ainda falta esse daqui, ó. Tá meio escondido. Apareceu outro lobo. Só ter cuidado pra não matar. Não acertei o outro. Vira com braiota. Você pegar a pele. Agora só falta pegar aquela chave ali. Tem que ter cuidado. E abrir. Essa aqui é a primeira criança. Já salvamos. Vamos pegar esse baú aqui que pode vir tantão de item bom. Mas não veio. Lanterna até que ajuda. Vamos ver se o caçador de pele tá lá. Não deu pra
trocar a pele porque já ficou de noite. Pelo menos peguei a criança para os dias passar mais rápido. Ela vai ajudar muito. Depois eu vou atrás da outra criança. Já vai amanhecer. Eu vou pegar madeira para fogueira não apagar. Tem que ter cuidado, senão a alça aparece e me mata. Plantar aqui para aumentar a parede. Agora eu vou pegar umas 15 madeiras.